seja bem-vindo ao Estação Cultura, que está no ar ao vivo pelo sinal digital da TVE. No programa desta sexta-feira, vamos conhecer o trabalho do coletivo Poetas Vivos. A gente também recebe o escritor Benedito Saldanha, que no livro As Radialistas relembra a história de mulheres que trabalham ou trabalharam em rádios aqui do estado. E a música do dia, quem faz é a Valéria e o Paulinho Parada, que se apresentam amanhã no auditório da Livraria Cultura. Mas a gente inicia o programa falando de literatura. As Radialistas é o título do livro do Benedito Saldanha, lançado recentemente. A obra faz uma homenagem às mulheres comunicadoras que estiveram ou ainda atuam em emissoras de rádio do estado. E eu converso agora com o Benedito Saldanha, que também é presidente da Sociedade Partenon Literário e membro da Academia de Letras do Brasil. Obrigada pela presença no Estação Cultura. Boa tarde, Dalva. Por que fazer um livro focado na participação das mulheres nas rádios gaúchas? Havia uma lacuna em livros que destacassem o papel da mulher no rádio gaúcho. Então, o livro vem com esse objetivo, né? Preencher essa lacuna de publicações que abordassem essa temática da mulher no rádio gaúcho. São 22 depoimentos. O que a gente vai encontrar no livro? O livro vem com histórias pessoais, de muitas lutas, desafios também, porque o rádio durante muito tempo foi muito conservador e machista. Então, Dalva, cada uma tem uma trajetória dentro do rádio. Como começou a carreira no rádio, né, não foi fácil para nenhuma, com certeza. A gente está até mostrando então, o livro aqui uma publicação. Traz depoimentos, traz fotos exclusivas das radialistas. E são várias gerações que estão contempladas gerações aí. Gerações diferentes. Tem ali ícones como a Ivete Brandalize, mas também... Uma das pioneiras aí a nova da geração feminina do a nova rádio. Geração, como a nossa colega aqui, a Lise Bortoli, da FM Cultura. Isso, algumas colegas da Rádio Pública, FM Cultura 107.7, também participam desse trabalho, que não faz um apanhado histórico da participação feminina, mas isso acaba sendo contemplado, de alguma forma, através desses depoimentos. O que a gente pode falar assim, da evolução da Rádio Gaúcha sob o ponto de vista desse depoimento das mulheres? No início do livro, Dalva, tem uma introdução ali que eu abordo este caminho. Quão difícil foi, né? Então, no início, nos anos 30, 40, só havia mulher radioatriz ou cantora. O único espaço que se abria. O espaço que tinha era esse. Então, depois de muitos anos mesmo, aí que começou a aparecer... E aí eu cito a Célia Ribeiro, que tinha um programa de rádio, reportagem de bolsa. Mas demorou muito tempo até acontecer essa ascensão da mulher ao microfone da rádio. Então, isso aí está no livro, inclusive, na introdução do livro. Então, tem toda uma luta de preconceitos, desafios. Por quê? Naquela época, a mulher não podia ser locutora de rádio. Eu podia ser radioatriz ou cantora. Preconceito, né? Machismo. Não tinha credibilidade suficiente para comandar um programa. Que se criou, né, uma imagem, assim, só podia ser locutor de rádio o homem, né, a figura masculina. Então, foi muito difícil, né, esse processo todo. Então, por isso que eu acho que o livro vem em boa hora, a temática feminina, a voga, né, da mulher no trabalho, do rádio. Né? Faltava uma publicação que destacasse esse papel dela. E hoje em dia, como estamos... Hoje dá para dizer que houve uma evolução muito grande, né? E tu encontra hoje, dava mais de 100 radialistas no estado aqui, com certeza. Uhum. Em todo o estado, né? Bom, esse livro ele foi lançado recentemente, foi durante a Feira do Livro, passeando pelo interior, lançamentos no interior, inclusive nesse fim de semana. Segunda-feira, dia 10 de dezembro. Segunda-feira, perdão. Isso, dia 10. Na lá cidade em Santo Antônio da Patrulha. Patrulha, às 18 horas. Vai ter o lançamento e um bate-papo com a Dani Pita, que é uma das homenageadas do livro. Muito então, bem. Então, o livro vem com muita força mesmo. É o meu livro mais vendido, depois de 10 livros. Então, o sucesso comercial está chegando, né? Isso é importante também, né? Com certeza. Desejo que venha ainda mais sucesso pela frente. Então, quem estiver lá em Santo Antônio da Patrulha, na segunda-feira, pode conferir, conversar, inclusive, com o autor dessa obra. Obrigada, Benedito. Obrigado, Dalva, pelo espaço.
E só fazer uma citação aqui, é possível? Diga. Então, esse livro, eu vou até citar aqui os nomes das radialistas. Acho importante, né? São 22, isso, né? Isso, mas é rápido. Aline Silva, Amanda Bloch, Ana Laura Freitas, Beatriz Fagundes, Camila Diesel, Dani Pita, Deise Rego, Denise Cruz, Estelita Bell, Ivete Brandalize, Kátia Suman, Lena Curtis, também foi da TVE, Liz de Bortoli, uhum. Lúcia Matos, Maria Luísa Benites, Mary Mesari, falecida já, Nilcina Nascimento, Paula Cardoso, Rafaela Kleser, Regiane Costa, Ruth Regina, faleceu esse ano, e Sabrina Tomasi. Muito bem, fica o registro então. Obrigada mais uma vez. Obrigado pelo espaço, Dalva. Nós agora vamos de música aqui no Estação. Encontros Possíveis, esse é o nome do show que a Valéria e o Paulinho Parada fazem amanhã no auditório da Livraria Cultura. Hoje eles participam do Estação e mostram aqui pra gente um pouquinho do que vai ser apresentado no sábado. Vamos conferir então? Às vezes uma pessoa me nota na rua e lança aquele olhar bizonho de quem se incomoda com a minha presença. Prefiro achar que é só humano, um jeito de agir estranho a seres que se surpreendem com o espontâneo. Se às vezes uma pessoa me nota na rua, lança aquele olhar bizonho de quem se incomoda com a minha presença. Prefiro achar que é só humano, um jeito de agir estranho a seres que se surpreendem como espontâneo. Mas saiba, meu senhor, senhora, que fiquei assim por desfrutar da liberdade de viver pra mim e depois pra você. E se meu jeito te incomoda, digo e repito a toda hora, eu adoro ser essa pessoa que você detesta. Então para de meter o bedelho onde não te interessa. Eu não tenho raiva, eu não tenho culpa e nem tenho pressa, pressa nenhuma. Para de meter o bedelho onde não te interessa. A minha alma é pura, pouco me importa se sou controversa. Um coletivo criado para incentivar a produção da arte negra e da periferia. Essa é a proposta da iniciativa cultural Poetas Vivos, que tem como integrantes o Felipe Dedes e também a Natália Pagô, com quem eu vou conversar agora. Obrigada pela presença. Obrigada. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. A gente viu aí que vocês têm essa missão de incentivar a produção de arte negra, trabalhar com o pessoal das periferias, que às vezes tem pouco espaço para colocar aí seu trabalho no mercado. Mas como é que é feito isso? Então, boa tarde. Nós somos um coletivo, né, uma iniciativa cultural. E a gente, dentro das periferias e conversando com as pessoas na rua, nas batalhas e nos saraus, a gente foi conhecendo e percebendo que as pessoas da periferia, que muitas vezes não têm oportunidade, têm muito potencial, muito talento. Com certeza. Então, a gente acredita que o Poetas Vivos é uma possibilidade, uma ferramenta para dar voz e vez para essas pessoas que muitas vezes não têm oportunidade. E aí são feitas batalhas de slã, uhum. Tem também debates, música, sim, cinema, como é que funciona? Então, a iniciativa, né, ela surgiu com contato que a gente teve a partir do slã, que são as competições de batalhas de poesia, mas a gente entende que a nossa causa precisa ir além dessa competição. Como a Natália falou, de onde a gente vem, nem sempre os nossos jovens têm esse acesso e têm a disponibilidade ou como ir até o centro, por exemplo. Porque a maioria desses eventos culturais, eles acontecem na zona central. Então, a nossa ideia principal é conseguir descentralizar isso, botando dentro das periferias.
né? A gente está fazendo intervenções poéticas, está fazendo livros independentes, puxando a galera da periferia e botando aí isso, a arte periférica, a arte negra em ascensão no Estado e não só no Estado, né? Todos os lugares do país, se possível. E não é só literatura, nem música, também tem outras frentes de atuação, cinema, por exemplo? É, o coletivo Poetas Vivos também vai sair agora um documentário que a gente fez em parceria com o pessoal de Santa Cruz. E tem toda essa questão das escolas, né? Que a gente acredita que a gente precisa estar nas escolas como uma possibilidade, uma alternativa de educação que seja algo que seja pertencente aos alunos. Então, a gente faz oficinas, a gente faz intervenções, a gente leva alguns livros para as escolas, também para dar essa possibilidade das crianças também se verem como poetas, como artistas, como os produtores de cultura, né? A gente falou aí de cinema, tem uma programação no fim de semana, inclusive, da qual vocês participam, Sim. que é a Mostra de Cinema Africano, Sim. amanhã. Isso, que vai ser o filme Rafiki, eu acho, que é um filme nigeriano, se eu não me engano. E é incrível, assim, a gente ser convidada para isso, exatamente para intercalar essas culturas diferentes, porque somos pessoas negras, estamos falando de periferia, de visibilidade da cultura negra, então nada mais justo do que remeter à diáspora, remeter à África, né? Uhum. Qual é a diferença que o trabalho de vocês consegue fazer na vida dessas pessoas que, às vezes, não têm tanto espaço, né, para se expressar por meio da arte? Qual é o retorno, inclusive, que vocês recebem Sim. trabalhando aí no dia a dia? Então, eu era uma dessas pessoas que não podia ter acesso sempre, né? Eu achava demais poder assistir pela televisão ou pela internet quando dava. Então, eu acho que a principal força é eles verem alguém de onde eles são. Estarem aqui agora. Sentirem representados. Exato, exatamente. Eu estar aqui agora... Para as pessoas que moram na minha periferia, elas estão aqui também, sabe? Então, eu acho de se enxergar onde a gente alcança, eles também podem alcançar. Quando a gente vai e conquista um título em uma competição, ou quando a gente vai numa estreia de um filme, quando a gente está ocupando esses espaços, a gente dá a noção de que a gente é capaz de fazer isso, né? Quando a gente fala a gente, o nós, a gente tem uma frase até do sou nós, não desato, que seria o nosso pessoal, né? O povo negro, o povo da periferia, que normalmente é excluído de tudo isso, mas quando a gente está aqui, dá para entender que todos podem, né? Porque a capacidade não falta. Então, o que falta muitas vezes é o acesso e, enfim, né? Privilégios, todas essas coisas que nos separam de quem tem e quem não tem. Com certeza. Bom, e para quem quiser fazer parte desse trabalho, então, como é que faz para entrar em contato com vocês? Então, Poetas Vivos está em todas as redes sociais. Facebook, Instagram, Poetas Vivos. A gente tem um canal no YouTube, Poetas Vivos também, que inclusive a gente está juntando 1.000 inscritos. Quando a gente fechar 1.000 inscritos no canal, vai sair o primeiro som, que até então a gente está trabalhando só com a poesia, né? Mas o nosso projeto ele vai envolver poesia, música, dança e outros pilares do hip-hop. Porque como a Natália falou, a nossa intenção é a arte em geral, né? Então, contato Poetas Vivos é o nosso... e-mail também, e todas as redes sociais a gente está lá para entrar em contato. Muito bem, nesse sábado, quem quiser conferir o filme que faz parte da Mostra de Cinema Africano, vai estar passando às 7:30 da noite Sim. na Cinemateca Capitólio, aqui Isso. na capital. E também vai estar rolando à tarde o lançamento do livro da Marielle, que é um lançamento que vai rolar em vários estados, não é só aqui no Rio Grande do Sul, e a gente também vai estar participando, a gente vai estar abrindo o evento. Onde vai ser? Que vai ser na Escadaria da Borges, ali, mais no alto da escadaria, não tão embaixo. E vai ser um evento sincronizado no país inteiro, com uma grande repercussão, porque, enfim, até hoje não solucionaram o caso da Marielle e todo mundo quer saber quem é que está escondendo isso. Pois é. Fica o recado, então. Obrigada pela participação, Natália Felipe. Sucesso. Agradecemos. Agora a gente fala de uma exposição que reúne partes de aviões e transforma em obras de arte que ganham novos sentidos. Estamos falando do trabalho do artista Marcos Amaro em exposição no Museu de Arte do Rio Grande do Sul até fevereiro. E a nossa equipe foi lá conferir. O ar catastrófico e bruto das esculturas é a marca da exposição Desconstruções e Articulações. O artista paulistano produziu as obras a partir da desmontagem de aviões e outros materiais, fragmentos de tecidos, colchões e roupas, que ganham uma nova vida nas instalações. Os objetos descartados, sem nenhum valor aparente, recebem novos significados.
As obras carregam ainda memórias da história pessoal do artista, filho do piloto Rolim Amaro, que faleceu em um acidente de helicóptero em 2001. Com as carcaças de aviões, Marcos Amaro procura atualizar o passado para o momento presente. A mostra itinerante já passou pelos museus de arte contemporânea de Sorocaba e de Mato Grosso do Sul, antes de chegar à capital gaúcha. No Margues, a visitação é de terças a domingos, das 10 horas da manhã às 7 da noite. A entrada é franca. Agora, algumas dicas de atividades culturais para esse fim de semana. Hoje, às 9 da noite, lá no Café Fonfon, tem a última apresentação do ano do recital Cantos do Sul da Terra com o Demétrio Xavier. Já sábado e domingo, vai ter a apresentação do espetáculo Sem Açúcar, do Núcleo de Estudos e Experimentação da Linguagem Cênica. A peça marca os 15 anos do grupo. E no domingo, às 4 horas da tarde, é a vez do cinema mudo, com música ao vivo no Cine Iberê. A música vai ser executada pelo Wagner Cunha, que também é o compositor dessa peça. E nós fazemos agora um pequeno intervalo, mas voltamos em seguidinha com mais Estação Cultura. Laiá, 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 laiá. Quando eu vejo você perto, toda minha alma silencia. Sinto que escapei de um deserto. Sonho alto é uma fantasia. Sinto que é por isso que eu quero tua presença sempre ao meu lado. Um futuro bom é o que eu espero. Nossos sonhos longe do passado. Paixão é algo que se sente, o canto de um poeta inconsequente. Algo que não posso esconder ou explicar, algo que não dá nem pra falar. Paixão é algo que se sente, o canto de um poeta inconsequente. Algo que não posso esconder ou explicar, algo que não dá nem pra falar. Quando eu vejo você perto, toda minha alma silencia. Sinto que escapei de um deserto. Sonho alto é uma fantasia. Sinto que é por isso que eu quero tua presença sempre ao meu lado. Um futuro bom é o que eu espero. Nossos sonhos longe do passado. Paixão é algo que se sente, o canto de um poeta inconsequente. Algo que não posso esconder ou explicar, algo que não dá nem pra falar. Laiá, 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 lá, laiá, lá, lá, laiá, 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 lá. La la ya la ya la ya la ya la ya la ya la la ya la ya la ya. A
Aí, o Estação Cultura recebendo hoje a Valéria e o Paulinho Parada, que se reuniram para um show Encontros Possíveis. Mesmo com estilos diferentes, né? Eles têm em comum, claro, a paixão pela música e construíram um espetáculo bem eclético. Bem-vindos à Estação. Obrigado. Que repertório eclético é esse? Tem bastante MPB, pelo que eu vi. É, um show ficou bem brasileiro, o show, né, professor? Ficou bem bonito. Acho que muito disso pela questão que não poderia, para mim, pelo menos, ser diferente, porque meu inglês é péssimo. Já a Valéria arrasa. Arrasa. Mas o mais legal desse show é também, porque eu tava comentando com um professor, eu chamo o Paulinho de professor, é muito engraçado. Professor. Professor que não foi professor. Ele não foi meu professor, mas é professor. É, que é poder cantar coisas que eu gosto muito e as pessoas não estão acostumadas de ver, assim. Que é um repertório de MPB um pouco mais refinado, assim. Acho que música tem esse refinamento. O professor também tem muito disso no repertório dele. E esse projeto Encontro Possíveis, que vai acontecer pelo menos uma vez por mês lá na Livraria Cultura, tem por objetivo isso, reunir estilos muito diferentes e provar que no fundo tudo é música e tudo pode ser, tudo é possível nesse meio. E qual foi o encontro possível de vocês, os pontos em comum que mais aproximaram o trabalho nesse show, enfim, o que vocês descobriram nessa experiência? Eu fui convidada pelo professor, a gente se conheceu, fui convidada pelo professor para fazer um projeto com ele. Conta aí, professor. Então, tem um projeto, Ação Musical, que foi, enfim, feito, iniciado por mim e pela professora Thaís Nascimento. E os alunos, a gente debatia coisas assim, sobre uma educação mais problematizadora, com essa reflexão do Paulo Freire. E os alunos pediram essa temática entre gênero e música. E eu pensei, vou convidar a Valéria, assim eu conheci. E aí me apaixonei pelo projeto. E a partir daí ficou essa vontade de fazer um show, alguma coisa. E essa questão da diversidade também é algo que está presente no show? Eu acho que a música traz isso de alguma maneira. Eu não acredito, e o professor Dati também não acredita nisso, de que há músicos e artistas passem incólume, assim, nessa história de não poder falar alguma coisa. A gente tá aqui para isso, assim. A mensagem subliminar que eu sempre falo, né? Poder falar alguma coisa subliminarmente, assim. É, e dizer algo e fazer se ouvir, né? É o panfleto ouvido, que sempre fica na cabeça das pessoas. Tem a questão da representatividade, que é a música de protagonismo, que a Valéria faz isso. Mas tem também a questão do ser artista, né, que é estar à margem também. Né? É. Eu lancei um disco esse ano e saí um pouco do meio acadêmico, porque é um processo natural. E a gente vê na pele o que é construir uma carreira aqui em Porto Alegre, é muito difícil. Então, e a gente aproveita para agradecer esse espaço, né, a TVE, FM Cultura. Sempre divulgando. Você falou desse CD que foi recém-lançado. Aproveita então para comentar mais. Onde Dorme o Sol? É isso. É um disco que eu procuro me situar como artista e ser histórico-social. Porque eu não tinha me dado conta que a minha música, apesar de eu ser jovem e ter esses cabelos brancos, eu tenho 29 anos. Eu tenho 29 anos. E só o Léo, charme. É, obrigada. E o Léo Manassa produziu esse disco e eu me dei conta, poxa, eu toco música de velho mesmo. E não tem problema. Daí eu me situei histórico socialmente nesse disco, pela amizade que eu tenho com o Plauto Cruz, com os músicos da Velha Guarda aqui, e faço música assim, e tá no Spotify, tá no Deezer, tá em todas as plataformas virtuais. Eu sou um pouquinho mais velha que o professor. Mas admiro muito essa. Recentemente participei de um programa de TV e a pessoa que me amadrinhou, assim, era muito mais jovem que eu, né? E a discussão foi essa, né? O que a minha geração aprendeu com a dela e o que a dela aprendeu com a minha. E ela disse que a geração dela, que é jovem, aprendeu que a gente tem que respeitar quem começou todo esse movimento. E eu respondi que bom que o meu movimento lá atrás fez alguma coisa. Eles fez ainda a diferença, continuam, né? Com certeza. E Valéria, você também está com um single novo, Esmalte Velho? Esmalte Velho, que está no Spotify também. É uma música, um carimbó, que me foi dada por uma pessoa trans lá do Piauí. E é uma música muito animada, muito solar, etc e tal. Mas eu já tô com um lançamento de um novo single, que deve sair daqui uma semana e meia, duas, que chama Ninguém Te Avisou. É uma música que fala sobre um relacionamento
que acabou, e aí aquele cara que quem chama a mulher pra conversar de novo, e ela fala, meu Deus, ninguém te avisou que acabou. Ainda não entendeu. Ainda não entendeu que acabou. Como não seria eu falando essas coisas, se não falasse essas coisas, né? Deve sair daqui uma semana e meia, duas, com um clipe e uma música no Spotify, então aguarde. Muito bem, essa dupla aí cheia de trabalhos novos, é só conferir nas plataformas digitais, e o trabalho conjunto deles, esse encontro possível, vai ser amanhã, então, lembrando, às 8 horas da noite, lá no auditório da Livraria Cultura, é isso? Exatamente. Fica o convite. Tudo de Rose, número 100. Fica o convite. Ingresso pelo Ingresso Rápido e também lá na bilheteria da Livraria Cultura. É no Shopping Bourbon Country. Nós esperamos que todos interessados possam ir. E os não interessados que se interessem. Quem gosta, fala pros amigos. Quem não gosta, fala pros inimigos, que a gente está ganhando sempre. Tá certo, então, gente. Bom, e é com essa música gostosa da Valéria e do Paulinho Parada que a gente encerra o Estação Cultura de hoje. Mas segunda, estamos de volta a partir das 14h. Um bom fim de semana a todos e até lá, então. Foi feito de samba pra gente sambar. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixe o samba morrer, não, não, não deixe o samba acabar. Foi feito de samba pra gente sambar. Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com o meu samba, o meu anel de bamba entrego a quem mereça usar. Mas quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com o meu samba, meu anel de bamba entrego a quem mereça usar. Eu vou ficar no meio do povo espiando a restinga perdendo ou ganhando. Mais um carnaval. Antes de me despedir, deixo o sambista mais novo o meu pedido final. Antes de me despedir, deixo o sambista mais novo o meu pedido final. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar.